Pedimos, Senhor, pela paz e proteção de nossas famílias, nós os pedimos. Senhor, acompanhai-nos em nossas atividades. Pedimos, Senhor, a vossa proteção contra todos os perigos. Protege-nos dos acidentes, nós os pedimos. Senhor, acompanhai-nos em nossas atividades. Encerrando esse momento de bênção, peço a Deus que guarde, proteja e abençoe a todos nós e a nossa missão. O Senhor vos abençoe e vos guarde. O Senhor vos mostre a vossa face e se compadeça de ti. O Senhor volva para ti a sua face e te dê a paz. Que o Senhor abençoe a nossa pátria, a qual servimos com dedicação. Dai-nos coragem para enfrentar com sabedoria a luta do dia a dia. Que o Senhor, que é Pai, marque presença em nós e nossa alma. Amém.